no, no, no. Who's taking you home, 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 home? I'm loving you so, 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 so. The way I used to love you, no, I don't wanna know. Olho, ó, essa joia aqui em forma de bolsa é uma joia, né, Pedro? Tá linda, né? Não, eu disse pra ele, eu achei que ele não ia mais conseguir se superar depois que eu vi essa aqui de enguia. Essa bolsa, a de enguia já é maravilhosa, mas eu cheguei... Eu essa aqui, gente, pá. Dá pra carregar ela assim, dá pra carregar ela assim. Tem várias formas, né, Pedro? Ela é linda. E essa cor, especialmente, é uma cor que vai com tudo. Com ela é um dourado oxidado, na verdade. Olha que linda. Que dá um... Nossa, ela combina com tudo. Ela tem esse leve azul na ponta, então ela entra com jeans, ela entra com qualquer cor. Não, ela é incrível. Assim, é? Vamos mostrar aquela ali que tem um debrum. Vamos. Douradinho. Ela tá com debrum olha dourado. Olha que show. Tem uma que tem um debrum branco. Ah, essa daqui tem um debrum gelo, na verdade. Olha que espetáculo. Não, também. E esse é o grande diferencial das pedras, das peças da Pedro Toigo, porque tu sempre traz um detalhe que vai se diferenciar. Dá pra mudar. Assim como dá pra fazer, por exemplo, uma preta lisa, que nem essa daqui, ó. Essa daqui é outro modelo, mas só pra mas mostrar. Mas a maioria dos estilistas, eles não têm coragem de arriscar. É, esse daí, eu sempre gostei, porque daí tu acaba tendo uma bolsa neutra, porque é uma preta, e tu só acrescenta às vezes um detalhe. É um marinho, porque ele combina daí com o azul da escama. Lindas, não é? Esse modelo é muito... Gente, ele é muito prático. Dá pra fazer por encomenda, qualquer cor. Dá pra fazer a cor que quiser. E cabe muita coisa dentro, porque ela é bem quadradinha. Ela cabe... Eu tenho uma caixa de óculos bem grande, bem grandalhona, assim, que é o que eu guardo esse óculos, inclusive, que ela cabe aqui na bolsa, ela cabe a minha carteira. Cabe até perfume, eu já botei aqui dentro dessa bolsinha. Eu tenho uma pretinha também. Muita coisa. Além dá pra carregar assim. Dá pra carregar assim. É um rio essa, né? Chique. É verdade. Se tu quer botar ela atravessada e ficar com as mãos livres, ela também é perfeita. É. E a alça, ela também, ela se recolhe, ela é ótima. Pedro, coleção de inverno, já abriu nas prateleiras, não é? Não, e a coleção tá incrível. Tá cada linda, semana, tá linda, porque a gente separa a coleção por semanas, né? Então toda semana tá sempre chegando alguma peça nova, de alguma cor nova. Essa semana foi essa bolsinha? Essa semana foram essas bolsas. Entrou essa clutch aqui também, ó. Essa eu fiz uma semana de bolsas. Olha, parece aquela linda, clutch da vovó com essas bolas mais rústicas, né? Maiores. E ela tem também a alcinha. Ela cabe a alcinha tiracolo, que fica linda, inclusive com a alça igual. Essa claro. Uma alcinha preta, assim, bem larga, fica belíssima. Não, também tu põe. Chiquei. Super descolada. A bota, Astor. Vamos morrer um pouco. Essa bota eu postei essa semana até no Instagram. Coisa mais linda, gente. Eu postei as fotos do editorial que a gente fez com ela no Instagram e ela tá incrível. Esse bico quadrado, ela tá maravilhosa. Era o que eu ia dizer, o conforto do bico. Ela tá com o bico bailarina. É um bico bailarina, isso aí é muito confortável. E ela tá muito chique, ela tá muito diferente. Ela tá maravilhosa. É verdade. Olha, Pedro, a gente não tem nem o que dizer, porque o Pedro a cada semana se supera, a cada coleção ele se supera. E essa de inverno tá linda de morrer. E você pode vir aqui, que tem a pronta entrega, mas também dá pra encomendar, não é, Pedro? Com certeza. Dá sempre pra encomendar, estiver... é só chegar aqui na loja e escolher a cor que quiser. E se estiver perto de Gramado, tem loja dá em Gramado também, Gramado. Né? Mas tá linda. É só vir aqui no Barão de Santo Ângelo, no Beco da Barão. Entrou no Beco da Barão, no fundo do beco, tem uma escadinha, sobe. Aquela sacadinha super charmosa é do Pedro Toigo. E aqui a gente encontra, ó, coisas lindas. E dá pra fazer a cor que quer, o tamanho que quer, sapato sob medida. Porque o importante aqui é ser confortável e bem, né? E bem, sempre. É em primeiro lugar. Semana que vem? Semana que vem tem bastante novidade. Vou esperar vocês. Ele quer nos matar aos poucos. Gente, com a correria do dia a dia, quando a gente tem uma festa, a gente não gosta de ficar batendo perna por aí, né? Quer otimizar o teu tempo? Vem direto aqui na Antonieta, que encontra o vestido certo, curto ou longo, porque aqui tem prêt-à-porter e sob medida. E de quebra ainda encontra o sapato. Tem melhor, Cami. É, agora a novidade é essa. Estamos trabalhando com sapatos de festa. E que eu achei o máximo, porque quem é que já não passou por aquela situação assim, ó, de tu comprou o vestido e tu não sabe que sapato tu vai usar e tu começa a procurar opções em sapato de festa e não tem muito, não é? Então, gente, olhem o que é essa sandália nude.
Eu achei ela incrível pelo conforto, que ela deve ser super confortável. Não, e ela é linda de morrer, tu não mais ela só na festa. Eu escolhi todas elas já pensando nas minhas clientes. Ó, essa é ideal para um Antonieta, claro. É um orgulho, né, Cami? Com certeza. E assim, essa aí já foi pensando nos casamentos que são na praia, que são no campo, né? Claro. Que daí exige um salto mais grosso, porque ninguém merece. Não, e tem vários modelos, não é, Cami? Desde daqueles de salto médio até o salto mais alto. Exatamente. Mas o importante é tu ir numa festa com um sapato confortável. Exato. Pra poder aguentar a festa até o final. Não tem coisa assim mais deselegante do que tu tirar o sapato no meio da festa, né? Daí já perde todo aquele glamour todo o vestido de festa nem, tem, nem né? Nem o corte da gente não, não fica mais mesmo. Não fico mesmo, sem dúvida. E claro que falar de Antonieta sem falar nos vestidos é quase que impossível, é né? É verdade. Vamos olhar desse aqui que tá um luxo. Esse com é essa um sandália. Luxo. Esse é um vestido mineiro, né? Ele é todo incrível. Bordado à mão, aqui a renda também tem detalhes em candy ele tem cola. Uma fenda aqui que não aparece na manequim, ó, gente. Mas é uma saia também de tule, né? Aquele sim, tule de malha, fluida. Bem fluido. Então também não marca barriguinha, é um vestido super confortável para uma madrinha, né? Porque também é um tom pastel. Claro. E pras formandas, então, ele é maravilhoso, não, né? Bem decotado. É um luxo. Um tom diferente, né? Bem bonita a proposta. Bom, aqui o azulzinho. Esse já é da nossa confecção, então assim, da cor que quiser, com a renda que quiser, com bordado até embaixo. Largou uma metalizada nele, né? Exatamente. Aí a Carmen escolheu essa eu aqui essa, pra usar com ele. Eu achei, super adequado. Porque o tom de prata velho, né? O ouro velho, enfim, é uma sandália difícil de achar. Eu tinha muitas clientes que sempre me mandavam foto, ai, Cami, me ajuda. Porque a maioria também não gosta de levar o vestido claro, junto, né? Claro, acaba deixando aqui pra vir ajustar depois com o sapato. Então, já agora elas me pediam dicas. Agora a pessoa já está vestida. Exatamente. E ninguém tem tanto tempo pra ficar batendo perna procurando, não, não é, Cami? E às vezes a festa é no final de semana, claro. Veio aqui na terça. Não, e com metalizado tu já não erra nunca. E com ele certeza. Tem também esse poder alongador que tem o nude, né? Exatamente. E a Cami aqui, o que eu percebi nos sapatos é que ela tem várias tonalidades de nude, porque cada pessoa tem o seu nude. Exatamente. Se a ideia é alongar, é deixar a pessoa mais alta, tu tem que escolher o nude exatamente da cor da tua pele, o mais próximo possível, não é? E assim, sempre que alguém me pergunta, eu sempre digo, na dúvida, não inventa, vai com não um sapato inventa. Nude. Ou um metalizado. Ou um metalizado, que ele que sempre resolve tudo. Ela resolve, alonga, vestido com fenda, então tem que ser um sapato nude, claro. Né, pra alongar as pernas, então todos os sapatos... Pra não quebrar, não é, a silhueta, exatamente, não é, o preto, já digo aqui de dica, né, Carmen, não use sapato preto se o vestido não for preto. É verdade. Né, porque ele quebra total, então... Tem que investir bom, no nude. E já que a gente tá falando de sapato, tu é um investimento, tu investe no nude, e não é um investimento tão alto porque é fabricação própria, tu usa ele direto no dia a dia, tanto sim. Metalizado. Eu adoro usar metalizado com é, jeans, verdade. Eu acho que fica super meus bonito. Meus looks são lindos, por sinal. E o nude, então, eu acho que é um coringa. É verdade. Essa sandália aí com saltão vai pra balada, vai pro trabalho, vai direto, não tem erro, tá sempre bem vestida. É isso aí. Né, a longa silhueta, e essa aqui, como tu falou, até com uma calça jeans, uma pantacourt. Não, até uma camisetinha mais podrinha, uma calça jeans e uma sandália poderosa pra dar um equilíbrio, eu acho que super fica legal. A gente vai em qualquer evento. É, então, ó, não perde tempo batendo perna por aí. Tem festa, vem direto aqui na Antonieta, que se não tem, entre os mais de 500 modelos que tem a pronta entrega, se não tem um que lhe agrade, dá pra fazer sob medida. E bem do jeito que e já vocês sai quiserem. Prontinha, né? Sai prontinha. A Antonieta fica aqui na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro, no Beco da Barão, com estacionamento, manobrista, muito vestido lindo pra vocês.